chega. Após uma subida nessas centenas de degraus, chegamos ao templo. Barsana é a residência de Srimati Radharani. Está localizada a 52 km de Mathura. O próprio nome Barsana significa caindo ou espalhando. O significado disso é que a misericórdia de Radharani está se espalhando aqui para todos. Durante o festival de Radhastami, ou o dia do aparecimento de Srimati Radharani, cerca de 500 mil de pessoas visitam esse templo, que fica no topo da colina Vrishabhanugarh. O templo está localizado no topo da colina Bhanugarh. Essa colina tem cerca de 250 metros de altura. Acredita-se que o primeiro templo nesse local foi construído pelo bisneto de Krishna há 5 mil anos. Mas com o passar do tempo, esse templo ficou em ruínas. Daí conta-se que Narayana Bhatt, um aluno de Chaitanya Mahaprabhu, que vivia no reinado de Ver Singh, por volta de 1675, ergueu esse templo e mais tarde Narayana Bhatt, com a ajuda de Raja Todarmal, um dos governadores de Akbar, fez uma grande reforma no atual edifício. Curiosamente, o templo também está ligado à mitologia popular. De acordo com a história, o pai de Krishna, Nanda, e o pai de Radha, Vrishabhanu, eram bons amigos. Nanda era encarregado de Gokula e Vrishabhanu era encarregado de Raval. No entanto, os fartos abusos do rei Kansa de Mathura fizeram que ambos os povos se mudassem para Nandagaon e Barsana. Nanda escolheu a colina Nandishwar como sua residência permanente, enquanto Vrishabhanu escolheu a colina Bhanugarh
que mais tarde se tornou a residência de Radha. Existem templos medievais dedicados a Radha e Krishna no pico das colinas Nandishwar e Banugard, nas cidades gêmeas de Barsana e Nandagaon. As pessoas chamam o templo de Nandagaon de Nandabhavam e chamam o templo de Barsana de Shriji. Aqui é proibido qualquer tipo de filmagem. Então, pessoal, não esqueçam de curtir o vídeo, compartilhem com quem gosta das histórias da Índia e, se você quiser ajudar o canal, torne-se membro, tá bom? Até mais! Até a próxima!